Ele te deu. De repente você, poxa, queria tanto prosperar, queria tanto ter dinheiro para ter as coisas. Quantas vezes o universo não te deu de bandeja e você não aproveitou? Você desperdiçou. Se jogou pela janela. Uma história que muito bacana, né? Essa história não é minha, mas eu escutei essa história, eu acho muito bacana, que é o seguinte, essa história do aqui e agora, né? O diabo, juntamente com. É uma história anedótica, né? Só para a gente poder exercitar o raciocínio. O diabo tá precisando de mais pecadores. Pouca gente indo para o inferno. E aí ele resolveu fazer uma enquete com os outros diabos, né? Os outros diabos aí subordinados, para que desse ideias para aumentar a quantidade de pecadores. Aí o primeiro diabo, por que que a gente não faz a pessoa só. Pensar em si mesmo, ela vai ficar pensando em si mesmo, em si mesmo, em si mesmo, e quando vê, ela vai vir parar aqui, porque só pensou em si mesmo, foi egoísta. Ah, por que que a gente não faz a pessoa só pensar no dinheiro, ela vai ficar focada, vai passar a perna dos outros, vai vir parar aqui. Aí um terceiro falou assim: por que que a gente não coloca na mente de cada ser humano que ele vai viver para sempre? Ele vai deixar o que precisa fazer para amanhã, para amanhã, para amanhã. Quando vai vir, a vida vai passar e ele vai vir parar aqui. Aí o diabo se iluminou, né? Gostou daquela história, falou: é isso que a gente vai fazer. Então, assim, existe na mente de cada pessoa que a gente vai viver para sempre. E aí você joga sempre para amanhã, para amanhã, para amanhã, para amanhã, para amanhã, aquilo que você deveria fazer hoje, a colocar em prática hoje, agora, né? Até. Conforme eu falei lá na live, no início da live, dessa live aqui, que eu ia mostrar para vocês que eu também utilizo, pena que eu não posso compartilhar aqui a tela, eu vou contar uma história que aconteceu de ontem para hoje. E aí eu vou até, faço questão aqui de olhar aqui para a câmera, como se estivesse olhando para cada um, para você ver o quanto de verdade tem nisso aqui, para você poder sentir a energia. Não no que eu estou falando. Você tem uma ideia. Eu vendo suplementos no meu outro canal, né, Badu no Modular. São suplementos assim voltados para naturais, baseados em vitaminas e minerais para poder restituir a saúde das pessoas. Já faço isso há um tempo. Quem é que está na live aqui já me conhece, já até compraram produtos aí como ácido lipofúrico, probiótico, Colossus, kit antidepressivo, etc, etc, etc. E essa semana, por conta de eu não ter não está conseguindo fazer uma série de vídeos lá no outro canal, acredito eu, né? Aí já é uma crença, né? Olha aí, tá vendo como é que a gente perde? As vendas diminuíram. Acredito que as vendas diminuíram ou pararam, né? Na verdade, a venda cessou. Acredito até que foi o primeiro sistema de crença. Aí, eu ontem à noite, né? Antes de dormir, eu falei assim, poxa, meu Deus, o que eu falei? Você tem que saber. Alicerçado em Deus o tempo todo, o Criador o tempo todo. Eu gostaria de que as vendas voltassem. E eu gostaria de ter vendas amanhã, que no caso é hoje. Aí só escutei assim, abre lá o vídeo lá da um dos seus vídeos lá de prosperidade, assiste lá apenas 2 minutos, que as vendas vão acontecer amanhã. Pessoal, eu cliquei aqui no vídeo, mas eu abri, assisti aquilo ontem, com uma certeza, você não tem noção. Assisti aquilo 1 ou 2 minutos, tá? Peguei e fui dormir. Pessoal, quando acordei hoje, tinha um monte de notificação de venda dos meus produtos. Então, assim, aquelas pessoas que de repente não me conhecem, é natural, eu ia falar assim: ah, Thiago, mas por que o criador não usa a frequência então? Se ele ganhasse dinheiro, ele usava para ele. Eu uso. Só que eu não quero só para mim, porque eu não sou egoísta. Eu acredito num mundo onde que todos podem ganhar. Onde, se meu próximo ganhar, eu estou ganhando também. Então, quando. Aliás, sempre foi assim, desde o início do canal. Quando eu faço alguma coisa, na verdade, eu faço para mim, para meu uso também. E eu sei que eu vou usar aquilo ali, então as pessoas também vão usar e vão se beneficiar.